Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal. Hoje mergulharemos em uma jornada emocionante, relembrando aqueles que, em vida, conquistaram corações, inspiraram gerações, mas que, infelizmente, nos deixaram. De Chico Xavier a Ayrton Senna, deles Regina a Dercy Gonçalves, cada um contribuiu de maneira única para a rica tapeçaria da nossa história. Preparem-se para uma viagem nostálgica, repleta de histórias cativantes. E lembre-se, ao longo do vídeo, de compartilhar conosco suas memórias e experiências nos comentários, pois estamos construindo juntos essa homenagem. Sem mais delongas, vamos lá. No auge da Hollywood dourada, uma mulher conquistou corações e se tornou um ícone eterno. Marilyn Monroe, cujo nome ressoa até os dias de hoje, foi muito mais do que um rosto bonito. Vamos agora explorar os detalhes de sua vida, os desafios enfrentados nos bastidores e a trágica história por trás do sorriso encantador. Marilyn enfrentou uma infância tumultuada e passou a maior parte de sua infância em lares adotivos e em um orfanato, além de ter casado pela primeira vez com apenas 16 anos. Descoberta pelo fotógrafo David Conover aos 19 anos, sua jornada rumo ao estrelato começou. Contratos com estúdios renomados e a transformação de nome sinalizavam uma carreira promissora. Marilyn se tornou um fenômeno de Hollywood, estrelando clássicos como O Pecado Mora ao Lado. Oh, você sente a brisa do metrô? Não é uma delícia? E Quanto Mais Quente, Melhor. Seu carisma, beleza e talento a levaram a um status inigualável, mas por trás dos holofotes, sua vida era marcada por tumultos pessoais e relacionamentos complexos. Casamentos turbulentos, lutas contra o abuso de substâncias e a busca incessante por amor marcaram a vida pessoal de Marilyn. Seus casamentos com figuras como Joe DiMaggio e Arthur Miller foram amplamente descobertos pela mídia, expondo os desafios que ela enfrentava. Marilyn tinha uma paixão pela literatura e buscou constantemente aprimorar seus conhecimentos. Ela possuía uma biblioteca pessoal extensa, desafiando a ideia preconcebida de que uma estrela de cinema deveria ser apenas uma imagem glamurosa. Em 5 de agosto de 1962, o mundo perdeu Marilyn Monroe de forma trágica. Oficialmente, sua morte foi registrada como um provável suicídio por overdose. Contudo, as circunstâncias em torno desse evento continuam a gerar especulações e teorias até hoje. Apesar das tragédias e mistérios que cercam sua vida e morte, Marilyn Monroe continua a ser uma das figuras mais lembradas da história do cinema. Seu legado transcende a beleza física, ecoando através do tempo como um símbolo de glamour e vulnerabilidade. Convidamos vocês a explorarem conosco mais histórias de figuras marcantes. Inscrevam-se no canal, deixem seus comentários e vamos juntos descobrir as camadas por trás dos ícones que viveram antes de nós. Nas pistas de corrida, ele foi muito mais do que um piloto. Ayrton Senna, o nome que ressoa como um eco eterno nos corações dos fãs de automobilismo. Hoje vamos acelerar juntos através da vida deste ícone, explorando suas vitórias, suas adversidades e o legado que permanece imortal. Desde jovem, Ayrton mostrou sua paixão avassaladora por velocidade. Sua determinação e habilidades logo se destacaram nas pistas brasileiras, abrindo caminho para uma carreira que transcenderia fronteiras. Com 3 campeonatos mundiais na Fórmula 1, Senna não apenas quebrou recordes, mas redefiniu o conceito de excelência nas corridas. Suas batalhas épicas com rivais como Prost e a conquista do Grande Prêmio de Mônaco tornaram-se capítulos imortais na história do esporte. Fora das pistas, Ayrton era mais do que um atleta. Seu compromisso com causas sociais e sua dedicação em melhorar a vida de crianças no Brasil, através do Instituto Ayrton Senna, mostram um lado humanitário que transcende o capacete e o macacão. No auge de sua carreira, Ayrton Senna também enfrentou desafios pessoais, relacionamentos públicos, sua intensa busca por aprimoramento e a luta constante pela perfeição moldaram o homem por trás do piloto. Em 1º de maio de 1994, o mundo parou. O Grande Prêmio de San Marino testemunhou a tragédia que tirou Ayrton Senna de nós. Sua morte não apenas deixou um vazio nas pistas, mas também um luto global por um herói nacional que transcendeu fronteiras. Mais de 2 décadas após sua partida, Ayrton Senna continua a inspirar novas gerações. Seu legado vai além da Fórmula 1
ecoando em valores como paixão, determinação e a busca incansável pela excelência. Seja qualquer posição que você tenha na vida, um nível altíssimo ou mais baixo social, tenha sempre como meta muita força, muita determinação e sempre faça tudo com muito amor e com muita fé em Deus, que um dia você chega lá. Agora embarcaremos em uma viagem pelo universo mágico e singular de Michael Jackson, o rei do pop. Sua música transcendente, seus passos de dança inigualáveis e uma vida repleta de altos e baixos. Preparem-se para explorar a incrível jornada de um verdadeiro ícone musical. A ascensão de Michael Jackson começou cedo, quando ainda era membro do Jackson 5. Seu talento excepcional já brilhava e o mundo começava a testemunhar o surgimento de uma estrela que iluminaria gerações. Em 1982, Michael Jackson lançou o álbum Thriller, um marco que não só quebrou recordes de vendas, mas definiu novos padrões para a indústria da música. Com seus videoclipes inovadores, ele não apenas criou músicas, mas experiências visuais que ficariam para sempre gravadas em nossas mentes. A dança de Michael Jackson era mais do que movimentos sincronizados, era uma expressão artística que transcendia barreiras culturais. Seus passos inspiraram gerações e estabeleceram um padrão inatingível na indústria. Ao longo dos anos, a vida pessoal de Michael Jackson foi alvo de especulações. Suas transformações físicas e desafios enfrentados tornaram-se pontos de discussão na mídia, muitas vezes ofuscando a genialidade artística que continuava a emanar dele. Apesar de controvérsias que rodearam sua vida, Michael Jackson permanece um ícone musical. Seu legado é imortalizado na música e continuam a ressoar nos corações dos fãs, que o consideram uma figura eterna. Em 25 de junho de 2009, o mundo perdeu um dos maiores artistas de todos os tempos. Sua morte teve uma repercussão internacional instantânea, sendo motivo de preocupação por parte dos fãs em muitas partes do mundo. A morte foi atribuída a uma overdose de fármacos que Michael Jackson tinha tomado nas horas anteriores para dormir e administrados pelo seu médico pessoal. Você já deixou seu like no vídeo? Não deixe para depois. Clica aí na mãozinha positiva e ajude esse vídeo a circular pelo YouTube. Agora vamos entrar em uma jornada espiritual para explorar a vida extraordinária de Francisco Cândido Xavier, mais conhecido como Chico Xavier, um homem cuja mediunidade e dedicação ao próximo deixaram uma marca indelével na espiritualidade brasileira. Venha conosco conhecer um mensageiro que iluminou almas. Nascido em Pedro Leopoldo, Minas Gerais, em 1910, Chico Xavier já demonstrava sinais singulares desde a infância. Sua mediunidade, que se manifestou precocemente, seria a base para uma vida dedicada a servir como canal entre o plano terreno e o espiritual. Chico se destacou como um dos maiores médiuns psicógrafos do mundo, canalizando mensagens de espíritos para consolar e orientar aqueles que buscavam respostas. Seu trabalho inclui a psicografia de mais de 450 livros, tornando-se um farol de luz para muitos em busca de conforto e sabedoria. Além da espiritualidade, Chico tinha um coração generoso para causas sociais. Seu trabalho filantrópico ajudou a criar as bases para instituições que atendem a crianças carentes, doentes e desamparados. Ao longo de sua vida, Chico teve encontros marcantes com espíritos ilustres, incluindo Emmanuel, seu guia espiritual. Esses encontros guiaram sua jornada e influenciaram profundamente suas psicografias. A simplicidade era a essência de Chico. Sua humildade e compaixão o tornaram um líder espiritual respeitado, cujo legado continua a inspirar gerações. Chico Xavier desencarnou nesse quarto no dia 30 de junho, data em que o Brasil comemorava o pentacampeonato. O maior médium do país já previa partir em um dia de grande alegria para os brasileiros. Um dia cheio de alegrias, uma nota triste. Morreu há pouco em casa, em Uberaba, Minas, o médium Chico Xavier. Ele tinha 92 anos. Ele sentiu dores no peito hoje de manhã. Em 30 de junho de 2002, Chico Xavier deixou o plano terreno, mas seu legado espiritual permanece vivo. Seu exemplo de amor, caridade e fé continua a iluminar o caminho daqueles que buscam compreender o propósito da vida.
E assim encerramos mais uma emocionante jornada pelas vidas extraordinárias que moldaram nossa cultura. Esperamos que tenham apreciado essa homenagem. Se você se emocionou, riu ou simplesmente se conectou com as histórias que compartilhamos hoje, não se esqueça de deixar o seu like. E se você ainda não faz parte da nossa comunidade, inscreva-se agora. Aqui no nosso cantinho, homenageamos semanalmente os grandes nomes que fizeram história. Obrigado a todos por assistirem e até o próximo vídeo.